Tá dando não, rapaziada, tá dando não. Um B. Botrix. Falou. Botrix entrou no canal corretamente. Botrix. Ah, Botrix. Botrix. Joãozinho77_TV. Falou. Meu primo tá perguntando se você joga Roblox. Roblox? Então... Ah, corredor tá zoado, mano. Vamos inverter. Ah, mano. Como é que tá aí, verde? Tá tudo mocado, velho. L tem, L tem. Difícil do Lira tá pura. Falou. Esse jogo, cara, e top, você e o cara. Eu jogo Roblox. Só que na real eu tô aprendendo a jogar, entendeu? Tipo assim, eu não sou bom, mas eu jogo sim.